amiga. Pra atrapalhar o início do seu vlog. Por que você saiu da minha introdução? Pra atrapalhar a introdução. Ai, a luz pra cá tá melhor. Deixa eu ver só aqui, ó. Gente, eu tô muito branca, né? Eu acho que eu tenho que pegar um pouco. Oi, oi, gente, tudo bem? Cheguei aqui na Beauty Fair e eu vou gravar um pouquinho da feira pra vocês. Eu vou ficar aqui no sábado e no domingo. Vou participar da feira no sábado e no domingo. E vou mostrar as marcas que eu fui convidada, né, que eu me inscrevi, que aceitaram a minha inscrição para conhecer os lançamentos. E é isso, vem acompanhar um pouquinho da feira comigo. A câmera não tá focando pra tu gravar, entendeu? Agora focou, focou. Gente, tô aqui na fila da Boot, pegando sempre, o segundo horário de workshop, são 3:30 da tarde. Rolou uma confusãozinha, como sempre, né? Que eu nunca consigo ir no stand da Boot na feira. Mas estou aqui, vou pegar a senha pra participar. Ê, senha da Boot na mão! Gente, pra quem não sabe, eu tento ir no stand da Boot desde 2014, na Beauty Fair, e nunca consigo. Então essa é a primeira vez que eu consigo a senha pra conseguir participar do workshop na Boot na feira. É, Boot garantida! Uhul! Gente, agora eu tô aqui no stand da Boot, vou mostrar os lançamentos desse ano pra vocês. Tem muita coisa legal, muita coisa bacana. Vem comigo. Gente, tô aqui passando. Uhul! Fase HD, que é de alta cobertura, tá? E agora chega uma inovação tecnológica que é a base fluida, tá? Ela é bem fluida mesmo, tá, gente? Ela é bem líquida, bem levinha, praticamente pra fazer aquela maquiagem estilo segunda pele, sabe? Quando você quer, assim, fazer aquele look, acordei assim, linda, maravilhosa, lindos, maravilhosos. Do Ultracontorno vem em 3 versões, tá? Ele é um produto compacto, em pó. Muita gente tava pedindo, tá? Esse tipo de produto pra gente na versão em pó. Já... Yeah!
Larissa, do blog Lari Alves. Do blog Lari Alves.com.br. A gente tá no post Comics. Pra ver aí os lançamentos, já tá vendo, né, dos produtinhos, de cabelo, doido, só pro top, gente. Vou mostrar um pouquinho de tudo que vai rolar aqui pra vocês, tá? Acabou o primeiro dia de feira, né? Eu vou ficar aqui até amanhã. Amanhã a gente vai embora mais cedo. E agora a gente vai pro shopping jantar, porque ontem a gente só fez lanche, a gente tá com fome de comida. Aqui as meninas, ó, todas alvoriçadas, porque teve marcas que a gente não achou. A gente não conseguiu ir em algumas marcas, achar alguns estandes. Mas é isso, estamos indo agora pro shopping. Vamos jantar. Oi, gente. Último dia de feira. Estou aqui com as meninas no quarto do hotel. Estamos indo embora para a feira. E da feira a gente já vai direto para o aeroporto. E vamos lá. Domingo, Beauty Fair. Vamos ver quais as marcas que a gente vai conseguir ser atendida, ver os lançamentos. E é isso. Vem comigo para mais um dia de feira. Gente, segundo dia de feira. Estamos aqui na fila da Ruby Rose. E aí a gente já conseguiu pegar aqui a senha pra agendar. E aí depois eu vou voltar pra gravar tudo pra vocês. Depois aqui da Ruby Rose pegar o agendamento, eu vou pra Dylos ou Colos. Eu não consegui ontem. E é isso, vou gravando aqui tudo pra vocês. Gente, tô aqui na Colos e vou mostrar pra vocês agora os lançamentos deles desse ano. Tem sombra, tem Ciro. Tem batom, muita novidade, vou mostrar tudinho pra vocês agora. Meninas, a novidade principal da feira desse ano é o Magia de Unicórnio, tá? Ele é um produto que é um sérum embelezador. Ele pode ser usado tanto para preparar a pele antes da maquiagem, como também um tratamento diário. Após a limpeza da pele, a remoção da maquiagem, você pode utilizá-lo como um sérum hidratante natural. Ele pode ser usado como sérum hidratante contorno. Então você finaliza a pele com ele e ele vai proporcionar hidratação também, tá? Ele é rico em antioxidantes e vitamina C. Bom dia! Ele tem um aplicador em gotas. Então ele é bem prático de usar. E algumas gotinhas só que você coloca na pele, ele já espalha no rosto todo. Vocês querem provar? Mas dá pra sentir a textura, né?
Assim. Cheirinho cítrico, né? Ainda tem um brilhinho. Desse ano pra vocês. O stand tá lindo, tá bem colorido. E aqui a gente tá entrando, parece um cabaré bem legal. Eu tô ficando escura, que eu não tô me enxergando aqui, ó. Aê, agora sim. É isso, gente. Vou mostrar pra vocês aqui. Vou mostrar pra vocês aqui o lançamento das Dailies pra vocês. E vamos lá conferir. Yeah.